Olá meninas, sejam bem-vindas ao meu canal, espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje venho-vos mostrar o tom 02 dos iluminadores Glow Fusion da Kiko. Eu já vos mostrei o 04, que é um assim lilazado. Já vos mostrei o 01, que é assim um tonzinho champanhe, muito bonito. E hoje venho-vos mostrar o número 2, que é um dourado. É assim um dourado clarinho, que eu acho que vão adorar. Eu adorei este tom também. Então, o 02, eles vêm assim nesta caixinha, assim maravilhosa, estão a ver, tem espelhinho, é magnética a caixinha, tem assim um espelhinho que dá jeito sempre para pequenos retoques que queiramos fazer às vezes ao longo do dia, por exemplo. E estes pós, eles têm 5 gramas e custam 9,95€, ok? Vou-vos mostrar, portanto, estão a ver o tom. É um douradinho assim, bem clarinho. Já o número 1 também é muito natural. E este eu vou-vos mostrar, vou tentar mostrar-vos aqui assim no dedo. Estão a ver? É também muito natural. No entanto, mais para dourado. Quem tem a pele até um bocadinho mais bronzeada, vai ficar lindo com este tom de iluminador. Assim, mais douradinho. Mas eu acho que na pele branca também fica bem, porque eu tenho a pele clarinha e também gostei de ver. Por isso, acho que fica bem em qualquer tom de pele. Vou-vos pôr aqui assim, para vocês verem, então ver. Assim, ele dá uma luminosidade douradinha e é facilmente também se esbate, estão a ver? E fica só assim aquele ar natural, muito bonito na cara. Sim. Portanto, como os iluminadores e como eu faço em todos os iluminadores, eu utilizo no topo das maçãs do rosto, utilizo assim na cana do nariz, assim no centro. Não é preciso pôr muito aí, porque para não ficar assim com um aspecto assim mais oleoso, não gosto muito de ver. Portanto, aí eu ponho pouquinho. Também ponho na testa ligeiramente, só assim um toque, já assim com o pincel, já não com tanto produto. No arco do cupido, portanto aqui assim no lábio superior, só assim um toquinho, até podem pôr com o dedo ali assim só um toquinho, fica muito bonito. E onde insisto assim um bocadinho mais, é mesmo realmente no topo aqui das maçãs do rosto. Mas é uma questão de gosto, ponham onde gostarem, mas são basicamente estes os sítios assim em que fica mais bonito e em que dá aquele ar, quando incide assim mais a luz, quando dá, fica assim mais bonito, não é? A pele fica assim mais brilhante, sem ser propriamente oleoso, não é? Que isso ninguém gosta. Por isso, este aqui douradinho acho também uma opção excelente. Estes iluminadores da Kiko estão muito bonitos, muito usáveis no dia a dia, não são assim aqueles muito, muito fortes, que às vezes temos dificuldade até em depois dosear assim a quantidade para o dia a dia. Se bem que à noite, pronto, à noite às vezes gostamos um bocadinho mais forte, mas este também se pode intensificar e ficar mais forte. Portanto, este dá para, no fundo, as duas versões, assim, para uma maquilhagem mais elaborada, mais de noite, para umas luzes características, assim, de artificiais, não é? Fica muito bonito também a fotografia, portanto, dá um ar muito saudável ao rosto. Gosto imenso também deste tom. Eu vou alternando entre assim um tom um pouco mais dourado, clarinho, e aquele tom champanhe que vos mostrei. Também gosto do lilás, que é assim um lilás rosado, também dá assim bastante luminosidade. Tenho usado até assim quando sai assim à noite, não é? Gostamos mais do iluminador mais forte, utilizo o 04. Tenho estado a usar até bastante esse, mas também dá para o dia a dia, mesmo o 04. Este aqui é o douradinho, o 02. Eles também têm o 03, eu ainda não comprei, que é assim um tom mais acobreado, sabem? Assim um pouco mais
mais escurinho. Sou capaz também de o comprar, eu depois mostro-vos, é um bocadinho mais escuro. Portanto, não sei bem, vou ainda experimentar na loja para ver assim como é que ele é esbatido, porque como eu tenho a pele clara, tenho às vezes um bocadinho de receio do iluminador um bocadinho mais assim bronzeado, digamos assim, mas pode ficar, e como eles, pode ficar bonito, e como eles são realmente, a primeira passagem é suave, se não o intensificar muito, até pode ser uma opção também. Portanto, fica aqui hoje o 02 como sugestão aqui de um iluminador dourado, ok? Vão ver a Kiko, porque eu acho que estes iluminadores estão muito bem conseguidos, ok? Então, pronto, vão ver o vosso, qual é o tom que gostam mais, ok? Custam €9,95 e acho que a caixinha também é maravilhosa para termos assim nas nossas mesinhas de maquilhagem, fica bonito, ok? E até para trazer na mala é sempre uma opção bonita, de uma caixinha bonita para fazermos os retoques da maquilhagem, ok? Espero então que tenham gostado. Obrigado por terem assistido. Beijinhos grandes a todas e encontramos-nos no próximo vídeo. Beijinhos!